Fala galera, Hedges Darim, para mais um giro de notícias do Tifose 14 nessa segunda-feira, dia 20 de maio de 2024. Não tem muita coisa, mas tem uns assuntos bem importante, bem polêmico para a gente falar. Então, antes de, de a gente começar e tudo mais, esse vídeo aqui é um oferecimento da Tifose Store que está aqui embaixo. Então, tudo quanto é produto do Vedão, vai lá, procura o pessoal da Tifose Store. Tem o WhatsApp deles aí, o Instagram também. Procura eles lá. Tudo que você precisar do Palmeiras, você vai encontrar lá na Tifos Store, beleza? É, antes a gente começar o vídeo dessa da segmento aqui, se inscreva no Tifose14, deixa o, o sininho na opção todas para receber todos os nossos vídeos de giro de notícias, de pré-jogo, de lives, pós-jogo e tudo mais que o Tifose14 estiver fazendo. Deixe seu comentário também no vídeo, que é muito importante. Deixe o seu like se gostou e compartilhe com os amigos nos grupos de WhatsApp, em tudo, para os inimigos, para quem vocês quiserem, beleza? Muito obrigado aí é, para quem já acompanha o Tifose14, nossos. É, mais de 15 mil inscritos aí, beleza? Vamos lá, rapaziada. É, temos pouca coisa para falar hoje, o Palmeiras no sábado fez um jogo treino contra o São Bento, ganhou de 6 a 1. É, ah, por que, que o Palmeiras fez um jogo treino? É, ó, ó, o Gabriel Menino fez gol, o Rony fez dois, o Romulo fez gol, é, é, o Mike fez gol, então, é, além de não deixar o time parado, porque o Campeonato Brasileiro foi suspenso, então o Palmeiras ia jogar é, domingo contra o Criciúma não teve. Então o Palmeiras chamou um, um, o São Bento para fazer um amistoso, para deixar o time é, jogando, para dar ritmo de jogo. O mais importante disso tudo é para dar ritmo de jogo para o Dudu e para o Bruno Rodrigues. Dudu e o Bruno Rodrigues jogaram boa parte do amistoso é, em condições normais, já estão aptos. É, a começar a jogar pelo, pelo Verdão, o Bruno Rodrigues já deve ser escalado para o próximo jogo do Palmeiras contra o Botafogo. O Dudu deve esperar mais um pouquinho para ganhar um pouco mais de ritmo. A lesão do Dudu é muito mais grave que a lesão do Bruno Rodrigues, né? Que também é, foi uma lesão complicada, mas é, o Dudu deve esperar até um pouquinho mais aí. Acho que até a volta do Campeonato Brasileiro, o Dudu deve dar uma segurada para não ter problema nenhum de voltar e machucar, se tem um do, do, do Paulinho lá do Corinthians. Machucou, jogou dois, machucou, aí voltou dois jogos, machucou de novo. Então o Palmeiras tá tomando todos os cuidados, todas as precauções pro Dudu quando voltar, voltar bem, confiante e ter uma sequência na carreira é, sem ter mais problema nenhum de lesão, beleza? Então, jogo, treino bem tranquilo. O Palmeiras fez uma rodagem do elenco, jogou todo mundo ali, entrou todo mundo e o Palmeiras venceu o São Bento por 6 a 1 Outra coisa importante é que hoje pela manhã, no treino de hoje pela manhã, o Aníbal Moreno, que teve um trauma ocular ali no jogo contra o Liverpool lá no Uruguai, há 11 dias atrás, o jogador enfiou um dedo no olho dele é, sem querer, mas isso trouxe um trauma. Então o Bruno Rodrigues voltou a treinar com o elenco, está fazendo a transição do, do departamento médico para o futebol de novo, para o campo. É, tem um pouquinho de restrição ainda, mas também deve estar apto para semana que vem jogar pela Libertadores aqui em casa contra o São Lourenço. Eu acho que para o jogo do Botafogo ele deve ser poupado. Não deve ir para o jogo, mas para a semana que vem contra o, o São Lourenço aqui pela Libertadores no Allianz Parque, ele vai que vai com tudo para o jogo, beleza? Agora temos duas notícias bem polêmicas aí, né? A primeira e não menos polêmica é sobre a notícia que a gente recebeu aí, todo mundo divulgou, o Pedrinho mesmo falou, presidente do Vasco, que o seu Lamar, que é lá marido da, da dona Leila... Tá indo, tá nos Estados Unidos, né? E, e tá lá para negociar com a 777 a compra é, da SAF e do Vasco. O Vasco que na semana passada é, entrou com uma liminar porque a SAF não pagou, a 777 é toda enrolada, tudo não sei o que. Então o Vasco tomou de novo o futebol é, para o clube, mas o Pedrinho já disse que isso não é uma possibilidade, não tem como o Vasco ser dono do futebol de novo, a SAF vai continuar existindo. Tá, mas por enquanto tem uma liminar que deixa a SAF na mão do Vasco. E a notícia que deram é que o Lamáquia e a Leila estão nos Estados Unidos para tentar, é, tentar fazer a compra da, da SAF do Vasco. Então o Palmeiras é, entra como nessa história aí? O Palmeiras entra na história da seguinte maneira: vocês imaginam. É, a Leila e a Crefisa e a Fã e o LaMáquia, ou com qualquer outra empresa, ou com o nome dele mesmo, é, LaMáquia, não sendo. É, é, empresa e tudo, comprando como sua é, presidente e patrocinadora. Cara, isso vai gerar um conflito de interesse gigantesco, na minha opinião. É, é uma coisa que. que que é inadmissível imagina assim vou dar uma hipótese para você campeonato brasileiro penúltima rodada o Palmeiras tem é líder do campeonato se ganhar é, o jogo é campeão pega o Vasco na semifinal em casa ou fora na semifinal não no penúltimo jogo do, do campeonato brasileiro cara aí o Palmeiras ganha o que, que você acha que todo mundo vai falar todo mundo sem exceção Vai falar que o Palmeiras foi campeão, porque o Vasco deixou, porque tem o um conflito de interesse, porque é o mesmo dono do, da presidente do Palmeiras, da, da patrocinadora do Palmeiras. Então, isso, cara, é o maior conflito de interesse possível. Vamos lá também ponderar aqui pelo outro lado. O Lamáquia já soltou uma. Uma nota falando que não existe isso. Que tentaram ligar para ele, falou: não me enchem o saco, não tem nada disso. Eu tenho um apartamento em Nova York há 20 anos e tô aqui só curtindo Nova York. Não tô aqui fazendo negócio com 777, com, com ninguém. E a assessoria de imprensa da Leila também é, falou que ela tá lá só com o marido, que ela não tá lá para negociar, não tá lá para fazer nada, não tá lá para isso, não tá lá para aquilo, para nada. Beleza? Então, é, não tem essa de, de negociação, segundo é, o Lamáquia e a própria Leila. É, fica aqui de novo o meu registro para um, um conflito de interesse gigantesco se isso acontecer. E na minha opinião, esqueçam o Tifosa 14, opinião Regis, é, se acontecer mesmo essa negociação entre Vasco e o Lamáquia ou, ou, ou Vasco e a Crefisa, a Fã ou qualquer outra empresa do grupo Crefisa, Fã que seja é, que tenha como dono o Lamáquia e a Leila, é, a Leila tem que imediatamente pedir é, para sair como presidente do Palmeiras. É, não que é, é, isso é um absurdo, né? Você nunca viu isso em lugar nenhum. Ou, ou a mesma pessoa ou a mesma empresa ou o mesmo grupo ter dois donos no mesmo país jogando a mesma divisão, é, e que possam jogar a mesma divisão, isso, isso é inadmissível, não, não cabe, é, na minha opinião, então ela tem que pedir é, é, para sair se isso acontecer, eu duvido que vá acontecer, tá, minha opinião sincera aqui, eu duvido que tá acontecer, mas como quem disse exatamente isso, quem colocou o nome é, do Lamáquia nesse imbróglio todo, foi o Pedrinho presidente do Vasco, é, onde tem fumaça a fogo. Então vamos ficar de olho aí, vamos ver quais são as próximas notícias que a gente vai ter. Na minha opinião, é não cabe você ter dona, você ser dona de uma SAF, ou, o seu grupo ser dono de uma SAF no Brasil e você ser presidente e patrocinadora de outro time tão grande quanto é que joga a, a mesma divisão. Que o seu time. Então isso para mim é o maior conflito de interesse possível. É, nada pode ser maior que isso. Mas vamos ver cenas dos próximos capítulos. E último ponto aqui para encerrar, rapaziada, o Abel é, é, tá sendo processado pelo Al Saad por ter assinado um pré contrato lá no começo do ano passado, é, no começo do ano, desculpa, e que ele desse ano aqui, né? Desculpa. É, em que ele ia para o resolveu ficar no Palmeiras, assinou com o Palmeiras a renovação, etc, etc, etc. É, e eu acho que isso é uma coisa é, é, normal: é, o cara assinar um pré-contrato, ter uma intenção de ir, mas aí o Palmeiras ofereceu é, um, uma condição melhor para ele aqui, aconteceu uma renovação é, do elenco, é, contratação de jogadores. É, é, para o meio do ano, para o começo do ano, o Palmeiras vem se reforçando aí, já reforçou no começo do ano, trouxe alguns jogadores, agora vai chegar mais jogador. Então o Palmeiras fez, apresentou um projeto para o Abel e o Abel resolveu ficar. Ah, mas o Abel é um traidor, a imprensa está querendo execrar o Abel e jogar o Abel contra a torcida do Palmeiras a qualquer custo. A qualquer custo. Eles acharam a brecha. Que eles precisariam ou que eles precisam para tentar detonar o Abel com a torcida do Palmeiras, para tentar arregaçar o Abel com a torcida do Palmeiras, para ver se o Abel vai embora, porque o Abel não cansa de ganhar títulos aqui no Brasil. Então, rapaziada, na minha opinião, é, se tem mesmo um pré-contrato, é, se foi mesmo assinado um pré-contrato, faz parte, é, pelo que a gente ficou sabendo, pelo que é, eu escutei aí da rapaziada, é, o Abel avisou. É, que tinha uma proposta do Alçade, é, que tinha uh, um valor muito alto a receber lá, como salário, luvas e tudo mais. É, o Abel avisou o Palmeiras no começo do ano que poderia ter esse embrólio dessa, dessa esse processo aí, porque ele tinha assinado um pré-contrato é, e resolveu não ir. E o Palmeiras também está sabendo é, que o Abel... É, pode ganhar, o staff do Abel falou que está muito tranquilo porque contrato de pré-contrato não tem multa rescisória. Então eles estão muito confiantes que eles vão lá na justiça, vão para a FIFA e vão ganhar e não vão precisar pagar nada porque não é lícita essa multa que eles estão é, é, cobrando de 5 milhões de dólares aí do Abel. Mas agora vem de novo também a minha opinião: é, o Abel. Assinou um pré-contrato para ir jogar lá, não tem problema nenhum. Ele foi transparente com o Palmeiras. É, o Palmeiras ele não precisa vir para a torcida pedir desculpa ou dar satisfação nenhuma à torcida. Ele tem que fazer o que uh, continua fazendo é, com o Palmeiras, com o time, ganhando títulos. Desde que tudo isso aí aconteceu, o Abel já foi campeão brasileiro, o Abel já foi campeão paulista é, desse ano. Então, muita mimimi, muita coisinha que a imprensa está querendo que venha pedir desculpa para a torcida dar satisfação o Abel não tem que dar satisfação da vida dele em nada o Abel continua é, técnico do Palmeiras brigando por títulos fazendo o Palmeiras vencer precisa fazer o Palmeiras jogar um pouquinho melhor né o Palmeiras não vem muito bem aí nos últimos dias nos últimos jogos vem ganhando mas quando ganha não convence vem perdendo muito também é... o Palmeiras já perdeu três jogos esse ano e ficou sem perder é... Por exemplo, 2022, perdeu três jogos o ano todo, e quatro jogos o ano todo. Então, é, precisa fazer o Palmeiras jogar um pouquinho melhor, né, Abel? Dá aquela cornetadinha aqui, mas precisa fazer o Palmeiras jogar um pouquinho melhor. Enquanto a isso do, do embrólio aí dele é, ter assinado um pré-contrato ou não, da minha parte, ele não precisa pedir desculpa pra ninguém. É, ele não precisa vir, dar satisfação a nada. Ele... Pelo que eu estou sabendo, ele deu satisfação a quem tem que dar, que são os diretores e a presidente do Palmeiras. Estava todo mundo ciente do que está acontecendo, estava todo mundo é, por dentro do que pode acontecer com o Abel. E se uh, a coisa acontecer, for na justiça e ele perder, é, ele que pague os 5 milhões, porque foi ele que assinou é, essa rescisão. O Palmeiras não tem nada a ver com isso. O Palmeiras não corre nenhum risco com isso. Zero risco de multa, de, de, de ser, é, perder ponto, dessas coisas que eu já vi um monte de gente falando. O Palmeiras corre zero risco em relação a isso. Se acontecer do Abel tiver que pagar essa multa, ele que pague do bolso dele, porque foi ele que assinou o contrato, né? É, foi ele que... Que fez um pré-contrato para ir embora, mas depois, convencido pelo projeto do Palmeiras, pela presidente do Palmeiras, ele ficou e voltou a ser campeão, como é isso que a gente espera dele. Beleza? Rapaziada, da minha parte é isso. Muito obrigado a todos. Deixe seu like aí se gostou. Deixe seu comentário no vídeo aí também se gostou. É, não se esqueçam, o Tifose está sempre com vocês. E lembrem, rapaziada, lembrem, tudo que vocês doarem para o Tifose 14 nessa semana também. Via superchat será revertido para o Rio Grande do Sul como doação, beleza? Então, quem puder ajudar os caras lá, é, ajudem da maneira que puder, mas pesquisem e ajudem as empresas, os uh, as pessoas que estão cadastradas para receber as doações, etc., etc., para não cair num golpe e a rapaziada tá se aproveitando muito dessa situação para. Levar vantagem. Beleza? Muito obrigado a todos. Então, até a próxima. Até amanhã tem live do Tifós e tem mais Giro de Notícias. Não se esqueçam: o Tifós está sempre com vocês. Grande abraço. Tchau. <laughs>